No meu sonho eu já vivi um lindo conto infantil. Tudo era magia, era um mundo fora do meu. E ao chegar nesse sono acordei. Foi quando correndo eu vi um cavalo de fogo ali. Tocou meu coração quando me disse então que um dia rainha eu seria. Se com a maldade pudesse acabar, o mundo dos sonhos pudesse chegar. Numa distribuição World Vision, Cavalo de Fogo.